Fala galera, beleza? Hoje eu vou estar dando uma dica para vocês de como vocês podem estar visualizando os stories de outra pessoa sem que ela saiba que você os viu. De forma nativa, o Instagram não permite isso. Sempre que você visualiza um stories, ela vai nas opções e lá ela tem uma lista de quem visualizou os stories dela. Mas para isso nós vamos utilizar uma ferramenta que se chama Insta Stalker. Ele é um site que você vai abrir ele, pesquisa no Google lá, Insta Stalker, e aqui ele tem uma caixa de busca, que é onde nós vamos digitar o nome de usuário que a gente quer visualizar os stories. Eu vou digitar um perfil comercial aqui, o primeiro que me veio na cabeça, vamos procurar aqui, Nike Football. Aqui embaixo ele vai listar os perfis, você escolhe para abrir. E aqui ele já está listando, ele está carregando os stories aqui já. Ó. Aqui embaixo tem as publicações também, que dá para a gente visualizar também. E para ver os stories, basta clicar aqui e ele vai rodar. E aqui a gente vai passando para frente. É muito simples, muito fácil e rápido. Então é isso, galera. Se vocês gostaram da dica, não esquece de deixar um like, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhuma outra dica. E até o próximo vídeo. Valeu!